Fala galera, tudo certo com vocês? Espero que sim. Estamos aqui para mais um vídeo e hoje vamos falar da GWM que confirma o início da produção do Haval H6 no Brasil até o fim de 2024. Mas antes de trazer detalhes sobre essa notícia, né? Eu tenho que pedir para vocês deixarem seu like e se inscreverem, tá? Realmente é muito importante aqui para a gente, estamos crescendo cada dia mais e conto muito com a ajuda de todos. Então vamos embora. Produção ocorrerá na fábrica de Iracemápolis, em São Paulo, após homologação do programa Mover. Vamos explicar tudo. A GWM anunciou que dará início à produção de veículos em sua planta de Iracemápolis, em São Paulo, com a homologação do programa Mobilidade Verde e Inovação, chamado de Mover. A montadora poderá expandir sua operação no Brasil, acelerar a nacionalização de peças, além também de fomentar o desenvolvimento de fornecedores locais. A planta em Iracemápolis será responsável pela fabricação do SUV híbrido plug-in, né, Haval H6, cuja produção deve começar ainda em 2024. Atualmente, a unidade está em processo de modernização e expansão para aumentar sua capacidade produtiva. A fase inicial dos testes servirá aí como preparação, né, para o início de produção em larga escala, prevista aí sim para 2025. Márcio Afonso, que é o diretor de Engenharia, Pesquisa, Desenvolvimento e Inovação da GWM Brasil, expressou entusiasmo com a homologação, abre aspas. Com essa aprovação, podemos transferir gradualmente todos os processos de produto que atualmente ocorrem na China para a nossa fábrica em Iracemápolis, no interior de São Paulo. Fecha aspas. Para fortalecer a cadeia produtiva no Brasil, a GWM está investindo em um centro de inovação e engenharia, além também de buscar parcerias com empresas locais para desenvolver componentes e tecnologias. A montadora também está avaliando a possibilidade de produzir baterias de lítio no país, o que poderia reduzir custos e aumentar sua competitividade no mercado. A nacionalização de componentes é uma prioridade para a GWM, que já identificou mais de 100 itens a serem fabricados localmente. A meta é atingir uma taxa de nacionalização que supera os 60%, o que permitirá à empresa iniciar a exportação de veículos para outros países na América do Sul. O anúncio oficial sobre o início da produção nacional ocorre após uma série, né, de revisões de planos e adiamentos devido a incertezas no mercado regulatório. Agora, a GWM terá que agilizar a operação de sua linha de montagem, especialmente considerando que o seu principal concorrente, que é a BYD, também está avançando rapidamente com a construção de sua fábrica em Camaçari, na Bahia, que deverá começar a produzir veículos elétricos e híbridos plug-ins até o final do ano. Em julho, a fabricante chinesa atingiu um recorde de vendas no Brasil, com 3.184 unidades emplacadas, superando a marca tradicional, desculpa, marcas tradicionais, né, como Peugeot, Ram, Mitsubishi, BMW, Volvo, tá? O Haval H6, disponível em versões híbridas e híbridas plug-ins, foi o modelo elétrico mais vendido no mercado no mês passado. Enfim, muito obrigado, galera, por ter assistido até aqui. Deixem aquele like, se inscrevam no canal. Realmente é muito importante aqui pra gente. Valeu, falou e até mais.